Oui. Eu acho que assim, olha, precisa cair na realidade, porque assim, é o seguinte, vocês estão há um tempo já casados, entendeu? E é assim, amor, vai diminuindo mesmo, entendeu? E ele quer um papo, ele quer um jantar, ele é romântico. A senhora quer já estar tá clicando no cio, ele é romântico. Ele quer bater um papo, conversar com o universo, ele quer uma sedução, e a senhora quer ação. Quem é errado nessa história? Ninguém. Mas alguém vai ter que ceder. Ele já conversou, você já conversou. Quer dizer, não é foda de conversa, porque ele conversa com você. A senhora que é enjoada, tem que ter um jeito. A senhora é autoritária. A senhora é mandona. A senhora é ditadora. A senhora é enjoada.